que está nos prestigiando! Ah, todo na forma! Atenção! Cadê a tesoura? Você mata a gente de falta de ar? Ô patrão! Opa, vai lá! Vou falar uma coisa pro senhor! Debaixo do céu azul! Pra nós poder dançar, o senhor ali colocou o bambu. Mas você esqueceu de ligar no 192, patrão, e chamar o SAMU, ué. Nós morre de infarto, ué. Mas tá todo mundo louco aí, ué. Tá louco? Tá tudo sedentário. Patrão! Patrão, você tá bom, patrão? Bom. Caminhão aí, ué. Patrão, oi. Vendo vocês aqui com a nossa sagrada guia, que alegra me encanta. Se eu peço no senhor se pegar essas uvas aqui, eu vou dar pro meu punhão limpar a garganta. Tem cortado, cortado. Tá aí na linha lá do lado. Rapaz, eu sei. Tá levado a tesoura, patrão. Ô, patrão. Pedro, cuidado com ela. Que é isso aí? Ô, do seu encanto. Tá aqui. Eu vou fazer o segundo desempenho. Tem do dia azul e branco. E foi feito para receber a companhia dos gloriosos Ferrei Santo. Santo Reis que abençoa. Quem é esse ar que esteve enfeitando? Nossa pessoa. Patrão, Deus vai logo. Foi você? É, ué. Por você ter enfeitado o arco, vocês estão de parabéns. Santos Reis que lhe abençoa. E nós lhe damos os parabéns. Certo, patrão? Deus vai salvo lindo arco. Que representa a aliança. Deus vai salvo e a juventude. Que a nossa maior esperança. Você não deixa eu pegar esse pacote de bala, festeira, e entregar para as crianças? Pode, pode entregar. Você quer uma escada? Patrão! Ô, patrão! Vai ter que cortar mais para baixo, um pouquinho para abrir. Nossa. Patrão, na chegada da bandeira, o senhor estava nos esperando. Veja como está bonito a bandeira segurando. E o senhor me dera licença, vou pegar esse pacotinho de morango, vou pegar, patrão? Ô, patrão! Não adianta puxar que não sai. Tem que cortar. Ô, patrão, Priscila! Ô, patrão! A chegada dos ferreiros, com os devotos viemos encontrar. Viemos nossos lindos festeiros, com nossa guia segurar. Encontramos com o bambu no chão e nós viemos dançar. Agora peço licença pro senhor, puxar aqui de bis eu poder pegar. Aqui, Paulo. A tesoura, patrão. O senhor conhece, patrão, tesoura? Oh, sim. Ô, patrão, na terra do senhor é tesoura ou é tesoura? É tesoura, né? É tesoura também, patrão? Tem, tesoura. Toma tesoura. Patrão, pra aí. O senhor rira, patrão? O senhor rira? Patrão. Alô? Escuta o que eu vou falar. Na terra minha. Peraí. Não, nada não, é. Na terra minha. Cachorro minha e gato late. Posso pegar esse chocolate, padrão? Pode, posso pegar. Aqui, Edu. Edu, não pode puxar. Não, não, não vou puxar não. Ô, patrão. Você colocou o bambu no chão. A galera ficou no agito. Meus irmãos, é tudo feio. Aqui sou eu que sou bonito. O festeiro não me dá licença de eu pegar aquele pacote de pirulito. Vou mandar, só pegar. Patrão! Ô, patrão! Ô, patrão! Meu irmão falou que é bonito e com ele o pessoal se encanta. Mas na hora que ele tira a máscara, o pessoal com ele se espanta. O senhor dá licença de eu pegar aquele saquinho de bala e repartir com as crianças? Ih, faça isso. Dona. Ele vai, patrão. Patrão. Ô, patrão. Oi. Meus irmãos é tudo bobo. É um bando de sambara. Se o senhor me der licença, vou pegar esse aqui de manga. Vou pegar, patrão? Pode, pode pegar. Patrão. Cadê a roupa na chuva? Tá aqui dentro, aí, patrão.